mostrar aqui um projeto dos anos 90 em que poucas pessoas viram, mas nós vamos exibir um pequeno filme no final, mostrando como fica. Então, esse novo projeto sofreu umas pequenas modificações que eu achei importantes, umas melhorias, tanto é que agora eu estou montando, começando a montar esse aquário novo aqui na minha casa, na minha residência. Então, vamos lá, vamos soltar o videozinho, ele é meio rápido, para vocês verem o design. É uma caixa de vidro simples com um furo no meio e duas torres. A torre mais larga é por onde nós vamos descer a água. E a torre menor e mais alta é onde nós vamos fixar a luminária. O desenho mostra bem. Acompanhe o desenho. Muito bem. Esse sistema é muito interessante porque a luminária, além de ficar praticamente acima do aquário, ela é sustentada pelo tubo menor. E toda a fiação vai passar por dentro. Então, não vai ter um fio, não vai ter absolutamente nada nessa parte. E vocês podem notar... Oi? Ah, desculpa interromper, eu ia fazer uma pergunta, mas aí vai, toca a ficha. Não, diga, pode perguntar. Tá, a primeira pergunta que surge, a gente vê esse desenho com relação à caixa do centro. A parte da luminária, ela não fica em contato com a água, parte da fiação, coisas nesse sentido, para problemas com contato de água com a fiação, a gente sabe que é meio problemático. Eu queria que o senhor explanasse um pouquinho, a gente está vendo a caixa de vidro, vê que ela é encaixada dentro dessa própria caixa de vidro e a fiação ela vai passar ali por dentro. Eu queria tirar essa dúvida, eu acho que o pessoal vai ter essa mesma dúvida que eu ao ver esse desenho. Não, sem dúvida. Veja, Abílio, esse aquário já existia na minha casa. Ficou mais de um ano montado. O fio realmente passa por dentro da água praticamente, mas como ele é encapado, lá embaixo nós fazemos um tipo de um anzol e aí levamos o fio à tomada. Como o fio é isolado, não há nenhum tipo de perigo. E dá para notar perfeitamente bem que a parte da onde estão os contatos da lâmpada está suspenso a 20 centímetros, a mais de 20, 24 centímetros da água, praticamente. Como esse aquário não tem respingo de água nenhuma, é extremamente seco, então não corre nenhum tipo de perigo a lâmpada ficar exposta, porque... Na minha casa ficou mais de 2 anos, 1 ano e meio, mais ou menos, montado esse aquário. Depois eu fiz um modelo novo e acabei... mas eu sempre gostei demais. Vocês vão ver pelo filme que nós vamos exibir em seguida, quando terminar as explicações. E vocês vão ver que ele é muito simples, né? A grande vantagem é não ter uma bomba interna novamente no aquário, que eu não gosto de fio nem bomba. Mas temos um pequeno detalhe. Naquele encaixe da luminária, eu não sei se dá para voltar um pouquinho ela fora, só para o pessoal poder entender. Aí, parou aí. Parou aí, tá bom. Vê se dá para entender. Ele tem ali um recorte arredondado. Nós vamos pôr uma bomba só, com um T, e nós vamos desviar para dois lados do aquário, vai ser suficiente para a movimentação. Para aqueles que quiserem fazer esse aquário, isso aí mesmo, amigo. Aqueles que quiserem fazer um aquário para coral duro, nós temos no projeto uma peça de PVC que tem que ser feita em torno, como se fossem 4 saídas. Pega-se um pequeno pedaço de PVC quadrado, o torneiro fura ele dos 4 lados, né, uma cruz, e por baixo ele pode fazer uma rosca, e nós podemos rosquear para evitar alguma coisa, para não precisar colar ou alguma coisa assim. Mas mesmo assim, nós podemos fazer com tubo de água quente, aqueles tubos de PVC da Amanco para água quente, ou da própria Tigre, nós podemos usar 4 cotovelos, né? Pequeno, colocando uma saída para cada lado da torre.
Isso é muito simples de fazer. É isso aí, não pensem vocês que isso é difícil, não. É uma peça barata para fazer, é um pedaço de PVC maciço. O torneiro corta no quadradinho, faz um furo em cruz e um furo por baixo. A bomba joga água, bate nesse T e joga água para os quatro lados do aquário. Aí você tem uma correnteza muito forte dentro do tanque. Uma outra possibilidade que existe, eu no meu caso vou fazer só com um T, no caso. E gostaria de explicar que não vai cotovelo dentro do aquário, prestem bem atenção. Isso vai ter somente o cotovelo de cima. Embaixo eu vou simplesmente fazer uma tampinha no tubo e abrir um pequeno buraco no tubo, um furo, para que a água bate na chapinha e mande para o centro do aquário, dos dois lados, né? Então, é uma coisa simples. Esse vidro, eles são fumê, esses vidros do centro, e eu vou pintar esses cotovelinhos de preto junto com o cano. Então, vai ficar praticamente invisível, porque nós vamos envolver esse miolo com as rochas. Vocês vão ver no filme, vai ficar muito interessante. Agora, está faltando nesse desenho, e que eu já estou providenciando com a pessoa que me fez, a parte de baixo. Isso ficou programado para nós fazermos ainda essa noite. Aqui é aniversário da filha do rapaz, ele dorme tarde, eu também, e ele gosta de desenhar após a meia-noite, que é mais tranquilo. Então, logo eu vou apresentar para vocês toda a parte de baixo do aquário. Diga, Calvé. E qual vai ser as dimensões desse aquário? Bem, esse aquário ele tem 65 por 65 por 42,8 de altura. É feito, confeccionado em vidro lapidado de 8 milímetros. E a torre do meio é vidro de 6 milímetros e a torre de externa é vidro de 8 milímetros. Ele pega um quadrado de 9,8 por 9,8 nesse tamanho de caixa. É evidente que se a pessoa quiser fazer um pouquinho maior, até aí não tem problema. E uma outra coisa importante, hoje com essas bombas eletrônicas que são fabricadas, modernas, que vêm com controlador, nós podemos fazer esse sistema pulsar como pulsa uma Vortec, como pulsa uma... sem usar uma Vortec, uma simples bomba de recalque DC, que é 12 volts, né? Nós podemos... incrementar essa bomba e fazer esse aquário, fazer com que a água tenha aquele movimento do vai e vem. Se bem que, nos anos 90, eu usava uma bomba normal, 2000, estática, quer dizer, sempre a mesma velocidade. O filme vai mostrar isso para vocês poderem ver. Certo. E falar um pouquinho também da iluminação, né, que você vai usar nesse projeto. Esse projeto, gente, ele foi feito para custar o mais barato possível. Ali no tampo, olha lá, o Abílio acaba de colocar o tampo numa posição onde vocês veem 6 lâmpadas. Eu vou usar as lâmpadas T8, como usava naquela época, os corais vão muito bem. São duas actínicas para uma lâmpada 6500K branca. Ele vai acender com um timer, iluminação padrão de 8 horas por dia. Nós não temos a rampa aí, não é? Não dá para fazer a rampa do LED. Mas como eu não quero investir um dinheiro muito alto, eu vou fazer pelo modo mais econômico possível. A única coisa que eu tenho de vantagem é que eu trouxe uma bomba da Europa, que é da Tunes, que foi lançamento lá. É uma bomba com controle eletrônico e ela pulsa. E essa bomba eu tinha presenteado o meu amigo Manoc, quando eu desmontei o aquário. E o Manoc até hoje não usou. E como nós somos amigos há muito tempo, ele falou, Caíto, ele me chama de Caíto, é meu apelido, para aqueles que não sabem. Caíto, eu levo a bomba de volta, não estou usando. Eu falei, quando eu morrer, minha mulher já te liga, você vem pegar de volta essas bombas. Elas são muito, muito resistentes, sabe? São bombas muito boas, né? Então, nesse caso, eu vou usar a antiga Tuse que eu trouxe com o controle. Mas se colocar uma Sarlo 2000, vai funcionar a mesma coisa, pessoal. Ok. Opa, só aproveitando que a gente está conversando sobre o projeto, eu queria voltar um pouquinho na parte de vidro. A gente viu aqui através do vídeo
essa parte interna, ela me deixou bem curioso e creio que ela é uma coisa assim que é bem inovadora. O senhor já usou ela nos anos 90. Eu queria ter uma ideia, voltando um pouco o vídeo, acho que fazendo um passo a passo, o que é cada detalhe desses vidrinhos que vão entrando no meio aqui. Se o senhor puder fazer um overview para a gente explicar, o que é cada um, eu vou fazer vou trazer o vídeo mais para trás aqui e a gente vai conseguir ver eles entrando. Sim, E eu vou passar isso com muita calma, para que as pessoas possam perfeito. ver e entender. E aí aqui a gente vê o projeto já montado, né? E vai passando, ó. Perfeito. E aqui são cada etapa, né? Esse foi o primeiro vidro que entrou. O que que seria isso aqui? Isso é um tubo de vidro que a gente chama, só que ele é quadrado. Eu vou pegar quatro pecinhas de vidro, vou fazer um retângulo, né, de vidro, e antes de usar o último vidro para fechar o retângulo, eu vou usar quatro vidrinhos de 1 centímetro de largura por 4 milímetros de espessura e pelo comprimento, deixando um vão lá embaixo, eu deixo um vão lá embaixo, se quiser passar o mousezinho lá embaixo, ó, nessa parte, aí. Daí do piso do aquário para cima, eu vou deixar um vão de 4 centímetros. Então você nota que essa parte a menorzinha, mais estreita, ela entra com menos 4 centímetros no fundo. Olha lá, dá para ver a diferença, né? Ela entra com menos 4, que a água cai aqui e vai direto para o furo de 60 milímetros que nós temos lá embaixo. Ah, E entendi. ela sobe 4 centímetros paralelo ao vidro, ela sobe para poder apoiar a luminária, para não ficar dentro d'água. A água vai cair em torno desses quatro lados aqui, a água. E para vocês terem uma ideia, já calculamos que com 4 milímetros passa mais de 3.500 litros por hora nesses quatro ladrõezinhos aí, nesses Legal. quatro. Ô Basso, então, recapitulando, esse vidro do meio, ele é uma contenção de água. Então, a água ela vai passar entre esse espaço maior, que você falou que tem um espaço de 4 milímetros, onde eu estou passando o mouse Isso, aqui, e ela vai escorrer entre os dois vidros para cair em direção ao sump. perfeitamente, Ah, perfeitamente, amigo. muito Esse é o interessante. sentido. Agora, quando nós vamos colar essas caixas, primeiro eu faço a caixa maior, externa, Ok. sem colar um dos lados, entendeu? Ah, sim. Para poder encaixar os dois. Confecciono a caixa menor e coloco quatro tiras de vidros de lados opostos. Como tem 10 milímetros de largura, depois eu coloco ela dentro da caixa, colando dentro do lado maior, né, da queda, e aí eu fecho com o vidro superior. Então ele fica seguro por essas quatro barrinhas que distanciam para que a água entre no vão, entendeu? Entendi. Bem parecido com o que o senhor faz no sexto vidro, que é aquele vidrinho que fica entre os dois vidros para conter o vidro que fica de fora aqui Isso. dentro, né? A construção é muito simples desde que os vidros estejam no tamanho adequado, né? Isso é, não pode fugir do tamanho. É uma coisa assim, é um dos aquários mais simples que tem. E essa arruela que você vê aí, ó, que agora Sim. vai descer aí e encaixar lá embaixo, é justamente para evitar que ela descole, entendeu? É um reforço lá embaixo. Ela é colada lá embaixo, amigo. Lá no fundo. E essa arruela é de vidro de 10 milímetros de espessura. Se a pessoa quiser reforçar um pouco mais, põe duas arruelas, né? Mas olha, para tirar isso daí precisa força, hein? É Entendi. lógico Isso que é um. Hein? Diga. seria o reforço para que as caixas de dentro ela tenham mais sustentação, é isso? É para que toda a coluna tenha sustentação. Se você É como se colocar fosse uma mais. trava, né? Se você colocar mais uma em cima, dá um reforço melhorado ainda, né? Agora é Entendi, fica lógico, é mais um aquário que quem vai cuidar precisa tomar cuidado. Vem um descuidado e dá uma pancada na luminária, é igual o carro, se bater a massa, né? Precisa tomar só esse cuidado, né? Não querer se Beleza. pendurar na luminária, né? A luminária ela está suspensa, ela é leve, olha lá.
No outro aquário ficou quase dois anos em casa, nunca teve nenhum tipo de problema. Entendi. E ela vai ficar segura, Basso? A gente vê o desenho aqui. É, esse suporte da luminária é uma peça de madeira, é uma peça de material onde vai entrar ali para ficar seguro, que ela vai entrar aqui nesse... Ele é uma peça de madeira, totalmente. Veja que ele tem um rebaixo ali, ó. Se você descer mais um pouquinho, vai ver que ela para no rebaixo. Exatamente, ela para no rebaixo. Essa entrada de 15 centímetros que ela desce é justamente para dar sustentação. Muito legal. Olha, Miriam, é uma coisa tão simples. É uma coisa tão simples e tão boba de fazer que só precisa ajustar, né? O marceneiro precisa fazer ela justa. Ela não precisa entrar forçada, porque ela apoia em cima, tá vendo? Ô, Basso. E tem aquele outro detalhe que você estava explicando hoje, que era no final dessa torre de madeira. É, vai ter uma chapinha lá para evite de mofar madeira ou entrar em contato com a água também, né? Exatamente. Então, pode ser passado também um verniz externo nessa parte que não vai atrapalhar em nada, porque ela está dentro da torre, né? Você protege ela com um bom verniz e ela segura muito tempo também. Não tem problema. Legal, muito engenhoso o projeto, né? Aparentemente parece ser simples, como tu falou, Basso. Porém, olhando aparentemente, parece ser uma coisa bem complexa, mas o senhor explicando ficou muito, muito didático e muito tranquilo de se fazer. Né? São apenas quatro vidros internos, com mais quatro vidros internos colados no formato que vai ter um vidrinho com um espaçamento menor, onde a gente cola eles ali e eles ficam presos, fazendo toda a segurança do vidro interno. Muito, muito engenhoso. Veja como é simples. Por que é simples? Uma caixa de cinco vidros, quem não cola, quem não sabe fazer? É um tapa isso aí. Coisa de 20 minutos, se os vidros estiverem bem cortados, em 20 minutos está colado o aquário. Faça as duas caixinhas separadamente, né? Aí juntam as duas. Quando secar, cola lá no fundo com a arruela, está pronto. Não tem mais o que mexer. Agora, só que, virando a caixa de ponta cabeça, aí vem a flange. Nós vamos ter uma flange. É isso, aí nesse buraco. Só que nós não vamos colocar a flange como todo mundo coloca, que eu venho falando que é errado há muito tempo. Nós vamos cortar a flange, deixar ela plana, cortamos ela quadradinha, vira o aquário de cabeça para baixo, coloca a flange em cima do furo, coloca quatro vidrinhos, como nós colocamos para segurar a torre em volta, e coloca-se um vidro furado, colado em cima dos quatro vidrinhos. Nunca mais arranco isso daí. Até, olha, por uma questão de horas, eu recebi no outro canal que a gente participa, um rapaz que acabou de montar o aquário e viu que a flange dele está vazando. É aquela tal história: o cara faz a flange do modo antigo, dentro de uma caixinha de vidro, dentro do aquário, deu vazamento, precisa desmontar tudo. Por sorte, eu sou macaco velho no assunto, eles estavam fazendo coisa errada, eu vi, pedi para parar, eles nem me conhecem, eu pedi para parar, eu falei: olha, está errado, esse hora que ele apertar vai quebrar o vidro, estavam aconselhando ele apertar a flange, vai prensar o vidro, vai trincar. Eu falei: não é dessa forma. Eu mandei ele fazer exatamente essa arruela aí com vidrinho por cima furado e colar embaixo. Eu saiba, o vazamento dele parou, não está tendo mais vazamento nenhum. Então, nós vamos colocar uma flange aqui. Aí no desenho ainda não consta, mas o meu amigo vai desenhar hoje toda a parte de baixo, que também é uma coisa muito simples. Vocês vão ver. Esse aquário é muito barato para fazer, Abílio, um dos mais baratos do mercado, posso garantir. E a complexidade parece ser bem tranquila, mas como tu falou, a própria pessoa pode fazer, são só vidros colados, né? Não, você não tem que fazer nada de parte de que a gente fala de colagem traseira, bota, nada nesse Não, sentido. não tem nada, não tem E nada. E cola só você vai mais ver o fácil. funcionamento, você vai ver o funcionamento dele, Abir, no filme que nós vamos projetar agora. Você vai ver que é uma coisa muito simples. Vamos E partir para ele dá um visual muito bonito. Diga, talvez. o vídeo agora, pessoal. Esse aquário, ele foi montado na década de 90. Esse aquário que nós vamos passar agora o filminho,
E é basicamente a mesma coisa, teve pouquíssimas alterações no projeto, né, Basta? É, pouquíssimas. Eu só melhorei um pouco, porque aquele lá, ele tinha três furos embaixo e eu agora fiz um só. Não melhorias, é? Né? Melhorias seria melhorias. A palavra certa. É, engraçado esse aquário que vocês vão ver agora é o aquário que estava na minha casa. A única coisa é que eu não filmei ele no todo, eu filmei só a parte dos corais e dá para ver um pedaço do suporte com as lâmpadas. Mas dá para vocês terem uma... Eu tenho esse pedaço de filme que eu consegui salvar, não sei como. Legal. Fácil e interessante que um aquário da década de 90, né, vocês vão ver agora no vídeo, é um aquário com a qualidade de animais, e animais já naquela época bem exuberantes, e coisas que a gente vê hoje em dia que já são difíceis de conseguir. E sendo tocados aí por um aquário dos anos 90, com muito menos tecnologia do que nós temos disponíveis hoje. Lâmpada T8, né? Isso, e assim, a exuberância dos animais e a qualidade desse aquário, vocês vão achar que é um aquário de agora, desse ano. Vou passar o vídeo, Márcio, se você quiser ir falando aí qual vai ser também. Eu tenho a salientar alguma coisa desse aquário. Eu não tinha o conhecimento necessário que eu tenho hoje, nos anos 90. Eu também estava aprendendo um monte de coisa. Eu comecei com coral em 88. Então, assim, esse aquário acho que é de 91, 92, eu não me recordo bem agora, embora consta lá no vídeo que eu gravei, consta ser 2006, mas não foi 2006. 2006 foi a data que foi... que estava errada na câmera, porque eu tenho câmera de gravar vídeo aqui e não sei mexer em nada, que é eletrônico, aliás. Né? Mas, e também tem uma outra coisa, quando eu fiz esse aquário, é bom ressaltar, eu tinha vindo de Miami e estava na moda o tal de body bottom, que agora aqui o pessoal está querendo fazer uma coisa que lá se usava em 90, não se usava em 18. E eu fiz o body bottom, mas esse aquário eu vou fazer um fundo diferenciado nele, por causa do substrato. Mas olha no filme como tudo mexe aqui, ó. Ó, elegância, pessoal. Corais assim, né? Como a gente viu, um purple tang. Animais aí difíceis para a época, eu creio. É, nessa época eu pegava um voo, ia para Miami e comprava os animais lá e voltava, era mais barato. Aquele tempo podia entrar no Brasil, tinha que vir com uma nota fiscal e mais uma nota da Secretaria de Saúde dele lá. E é muito interessante o detalhe da circulação, né? Sem nenhuma bomba de recalque, sem nenhuma bomba de circulação, aliás, dentro do display, né? Só com recalque. É, o que se passa é que ele é um tamanho pequeno, então a bomba pressionava muita água e ele mexe inteiro, né? E notem a transparência da água ali. E o suporte da luminária. Basta só para, aproveitando o gancho que está aparecendo a luminária, na frente da luminária aqui tem alguma espécie de vidro ou elas são diretas? Não, elas estão diretas e tem uma coisa a mais. Eu não tinha colocado nela essas chapas de alumínio que são refletoras, que aumenta muito, dá um enhancer muito grande na lâmpada, sabe? Na luminária. Ela estava simplesmente formicada de branco, e o reflexo todo vinha do branco da própria luminária. Agora, cabe ressaltar o design, né? Repara que essa luminária tem o design dela é reto. A outra eu estou fazendo 45 graus, um pouquinho, para dar um design mais bonito só, né? Essa era quase um caixotinho reto. Dá para ver aqui pelas lâmpadas, a forma de posicionamento dela, né? Está reto. São seis lâmpadas, três e três. Uma coisa que eu modifiquei. Você está vendo a distância do tubo menor para o tubo maior? Sim. Repara o vidro lá em cima, lá atrás. Esse tubo menor ficou mais alto agora. Ele fica paralelo com o vidro do aquário lá em cima. Entendi. Isso distancia 3 centímetros e meio da água, mais ou menos. Pô, ficou um espaço bom, né? Bom. É um projetinho simples, mas olha, é muito funcional e muito barato. Acho que não tem aquário mais barato no Brasil que esse. Foi baseado nesse aquário, gente, que surgiu o meu projeto Ilha.
Se você quiser pegar o meu projeto INI e inserir um pedacinho aí para a turma ver o que eu estou dizendo, porque isso aí nada mais é que uma ilha. O meu projeto ilha foi o que eu mais chorei que eu desmontei, quando eu desmontei. Porque eu não fiquei satisfeito com a ilha que eu fiz. Esse foi o problema. Foi a primeira que eu fiz, com o Marcos Camoleza, na época na fábrica, me pôs um funcionário que mexia com isso. Eu não tive criatividade para fazer ela com buracos, com cavernas, com entrada. Eu fiz uma coisa meio lisa. E como ela foi feita no silicone externamente, nós esculpimos um silicone em forma piramidal. E depois fomos trabalhando, arredondando e tal. Então, ela não teve a textura necessária que tem quando eu mexo com isopor P3 para fazer minhas rochas. E aquilo me desagradou, mas eu... E o aquário estava começando a equilibrar, sumindo as algas, começando a fornecer os corais. O amigo aqui resolveu desmontar para fazer um novo aquário. Eu fiquei louco. Depois de uns seis meses, me arrependi eternamente. É um aquário que me deu muita satisfação. Ele tinha 1 metro por 1 metro por 55 de altura. E essa ilha foi feita... Ela tem um corte na parte superior e todas as bombas de circulação eram 4 bombas Sarlo Better 2000. Só que um grande amigo meu, o Luiz, lá de São Bernardo, ele bolou um aparelhinho eletrônico em que eu ligava as 4 bombas. E interessante do aparelho dele é que ele fazia a bomba parar sem desligar. Ele pôs ali alguma coisa que fazia com que diminuísse a tensão e a bomba girava muito devagar. Então, ele fez a água saindo para 2 lados, saindo para os 4 lados juntos, depois um lado para a direita, outro para a esquerda e assim por diante. Ela não desligava. Então, ficou 1 ano montado e não danificou nenhuma bomba e você não escutava nenhum ruído. Em cima eu tinha 2 ou 3 caranguejinhos e tinha uma aguinha escorrendo ali, como se fosse uma mina d'água na parte superior, né? A subida de água era por dentro, jogando água dentro da própria ilha, e as bombas internas jogavam a água para fora. Então não se via nenhuma bomba, nenhum cabo, nenhum fio, absolutamente nada. E qual foi o intuito de fazer esse aquário na época? Se vocês notarem bem, ele tem um das cílios que é um pouquinho agressivo, um aruanos. E eu coloquei de propósito para ver se com esse sistema ele ficava menos agressivo e ficou realmente. Por quê? Ele não via os outros peixes totalmente a toda hora como num aquário normal, porque um estava do lado de lá da ilha e o outro estava do outro lado. Então eu consegui um convívio muito bom. Não tinha correria, não tinha nada com peixe mais agressivo. Falando alguma coisa final, aguardem que logo nós vamos postar o videozinho da parte de baixo e até o desenho do móvel. Já está tudo pronto, praticamente. Legal. Então, pessoal, quero agradecer a todo mundo aí. Passo pela disponibilidade de apresentar o projeto. É uma coisa que é muito interessante. Eu estava bem curioso para ver esse projeto. Era uma das coisas que a gente estava batalhando aí para que o senhor botasse um aquarinho aí na casa. Né, para que a gente, quando o senhor fosse fazer as lives ou conversar com a gente visse o aquário, para o senhor também mostrar um pouco da mão que o senhor tem em relação à qualidade de água, qualidade de animais, qualidade dos aquários que o senhor monta nesse sentido. Então, quero agradecer ao senhor pela oportunidade de abrir aí esse projeto para a gente e que a gente possa apresentar para os nossos inscritos. Muito obrigado, senhor Basta. E para o pessoal aí de casa e também, quem não sabe... Não sabe, né? O trabalho aí, a gente está desenvolvendo um trabalho, eu e o Abílio, junto com o Basso, para resgatando o máximo de vídeos, alguns vídeos inéditos, né? Visto somente por aqueles que estiveram lá na casa dele na década de 90, os amigos que filmaram para ele. E tinha muito desses vídeos que estavam perdidos no HD do Basso lá, né? Do computador. E aí, com eu e o Abílio, principalmente o Abílio, né? A gente solicitou a força dele aí para resgatar, fazer um resgate desses vídeos aí. Eu acho que esses vídeos antigos, em breve, vão estar no ar. Eu acho que esses vídeos aí acabaram mexendo um pouquinho com o Basso aí. Por isso que ele resolveu montar esse novo projeto dele aí.
É, exatamente. Eu Diga, falei, diga. também. Tá gravando ainda? Tá gravando, cara. É, então vamos fazer os agradecimentos finais aí. E vamos Tá encerrar. bom. Manda Vai lá, cobra. bola, Basta. Olha, mais uma vez agradecendo a todos vocês, ao Calvete e ao Abílio, principalmente, que estão me dando uma mão que eu nunca tive aqui dos meus amigos. Poucos amigos se dispuseram a fazer. Tenho dois ou três que sempre me ajudam quando estão com disposição e tempo, não é? Então, eu gostaria de agradecer a todo mundo aí e fiquem aguardando que logo, logo o mestre da edição, Calvete, vai pôr isso resumido aí, com todos os tamanhos de vidro, tudo prontinho para você, aquele que quiser montar e gastar pouco, vai estar pronto o projeto. É isso aí, pessoal. Em breve, mais vídeos aí, as relíquias do Basso, vídeos inéditos aí da década de 90. Em breve vai estar no ar aí nos canais para vocês apreciarem também. Um grande abraço aí, o Basso, o Abílio também. Só tenho a agradecer aí por participar aí dessa turma. Eu também quero agradecer ao Vasco pela paciência, ao Calvete aí por essa parte de ter me incluído no projeto. Em breve a gente vem com os vídeos aí do Vasco, como o Calvete falou. E só tenho a agradecer aí, vamos para frente, estamos às ordens. Abração aí, vamos seguindo os projetos. Valeu! Valeu, tchau, tchau. Tchau, boa noite. Tchau.